Fala galerinha, sejam todos bem-vindos ao meu canal. Mais uma vez aqui trazendo um vídeo para vocês, diretamente de Fortaleza, no Ceará. Hoje estou aqui no cemitério Parque da Paz, cemitério muito bonito, muito grande, bem cuidado, arborizado. E hoje, gente, o vídeo ele é para estar homenageando uma das vítimas do acidente com o avião da VASP, que ocorreu em 1982 aqui no Ceará, onde o avião se chocou contra a Serra da Aratanha, certo? O vídeo, gente, é o seguinte: o filho, né, da vítima, o seu Exílio, ele que mora em São Paulo, estava assistindo o YouTube e apareceu para ele, né, a sugestão de assistir o vídeo do túmulo coletivo das vítimas com acidente da VASP, certo? Aí o que ocorre? Ele assistiu o vídeo lá, certo? E entrou em contato comigo, falando que era filho de uma das vítimas desse terrível acidente. E a gente trocamos contato, fomos falando. E eu perguntei a ele se eu poderia estar fazendo um vídeo para mostrar, né, e falar um pouquinho da história do pai dele. E ele autorizou, mandou todas as informações. E hoje eu tô aqui para estar mostrando para vocês e falando um pouco mais do pai do seu Exílio, e também para estar homenageando. O seu Exílio, ele me falou que ele não tinha conhecimento, ele tinha conhecimento do túmulo, né, coletivo, mas que ele nunca tinha visto, inclusive ele nunca veio aqui. Ele falou que tem o desejo de estar vindo aqui no final do ano. Inclusive eu disse a ele que faria questão de estar mostrando para ele o local, e tô aguardando. E hoje eu vim fazer o vídeo, certo? Então é por isso que é muito importante que vocês curtam, comentem, mandem sugestões para que o vídeo esteja chegando ao maior número de pessoas. Gente, o pai do seu Exílio, ele era cearense, né? E ele morava em São Paulo, trabalhava em uma metalúrgica. E ele tinha dois sonhos. O primeiro era de andar de avião, certo? E o segundo era voltar ao Ceará para rever o pai dele, né, que já estava com uma idade avançada, e ele tinha o desejo de ver o pai ainda em vida, certo? E aí apareceu a oportunidade, né, dele vir viajar para o Ceará, comprou a passagem e veio, né? Só que infelizmente ele não conseguiu realizar o segundo sonho, que era ver o pai dele ainda com vida, né? Ele realizou o triste sonho de andar de avião, né? Mas não de rever o pai. O seu Exílio falou para mim, gente, que ele também ia vir nesse voo, certo? Ele também ia vir nesse voo, mas como tinha começado a trabalhar há mais ou menos 15 dias antes, não pôde vir. E se ele tivesse vindo, ele teria sido mais uma das vítimas. Aqui eu já cheguei no túmulo coletivo, é esse, né? Aqui no canal do YouTube, no TikTok também já tem eu falando sobre esse terrível acidente. Já gravei também falando de outras duas pessoas, do Edson Queiroz e também dos pilotos, certo? E o pai do seu Exílio, gente, é esse aqui, ó. Horácio Honorato Lima, certo? Ele que foi um metalúrgico, casado, era cearense, e que tinha o sonho de
andar de avião e de rever ainda seu pai aqui no Ceará, que ainda estava, que já estava com uma idade um pouco avançada, certo? E aqui está o túmulo deles, não só do seu Horácio, mas também de todas as 137 vítimas. Isso. Aqui está. Fica nossas orações, mesmo passado mais de 40 anos, se eu não me engano, esse ano fez 41. É um triste fato, né? Mas a gente fica em orações sempre. Aqui, gente, ó, tem o nome do piloto, Fernando Antônio Vieira de Paiva. Certo. Esse aqui, ó, José Domingo e Sobrinhos, eu falei com um familiar também, ele também viu meu vídeo, e só que ele não perguntou se eu podia fazer o vídeo, ele mandava uma foto, ele não respondeu mais, mas é isso. Bom, gente, e o vídeo é esse. Muito obrigado pelo carinho de vocês, pela atenção. Agradecer também em especial ao seu Exílio, pelo carinho, pela gentileza. E essa, seu Exílio, é a nossa homenagem ao seu pai e a todas as vítimas desse terrível acidente. Beijo, beijo, fiquem todos com Deus. Seu Exílio, espero o senhor em dezembro aqui em Fortaleza, tá bom? Tchau, tchau, fiquem todos com Deus.